Agora a história é dessa ação policial que culminou com a prisão de dois irmãos suspeitos de terem praticado vários assaltos e furtos na cidade. Com eles, a polícia afirma ter encontrado dois revólveres e uma motocicleta furtada. Olha, uma onda de furto de motocicletas muito grande nessa cidade. Por falar em furto, a motocicleta do nosso colega de trabalho, Clécio Amorim, uma Bloch vermelha, até hoje não apareceu. Até hoje não apareceu. Eu quero ver esse material com o Marilson Maia. Imagem do monitor e pode rodar, Marilson. Ivaldo, graças a mais uma ação da Polícia Militar realizada agora há pouco no cruzamento da Avenida Ceará com Travessa Guaporé, acabou na prisão desses dois homens. O Wellison Lima da Silva, de 18 anos, e o Wellington Lima da Silva, de 20 anos. Os irmãos, o Wellington e o Wellison, foram presos, acusados de serem suspeitos de terem cometido um roubo e também de terem cometido um furto. Na verdade, eles foram pegos na seguinte situação. A polícia já tem materiais suficientes para indiciar os dois, pelo menos pelo porte ilegal de arma de fogo. Porque os dois foram pegos com esses dois revólveres, cada um com uma arma. São revólveres calibres 38, municiados, pronto para serem usados. Além de telefones celulares e que também estariam em poder dos irmãos Wellison e Wellington. Agora detalhe, a polícia já tem investigações e quase certeza de que eles dois estão envolvidos com vários assaltos na cidade de Rio Branco. E detalhe, eles foram pegos, foram presos com uma motocicleta, uma Bros vermelha, de placa MZN5340. Justamente a motocicleta furtada na tarde de ontem no bairro Bosque. Hein, Wellington, por que as duas armas? Nada não, ia levar pro meu tio levar pra colônia. Municiado? Era, ia levar pra ele caçar na colônia. E a motocicleta roubada? Motocicleta eu achei debaixo da ponte da Judia. Vocês estão caçando agora, os parentes de vocês caçam com 38? Mata o quê com 38? Fazem caçada com revólver 38. Especial. E a moto roubada, como é que vocês explicam isso? Moto no arrachinho, na moto, jogada na mata. Vocês encontraram a moto perdida? Tava lá, jogada lá a moto. Aí vocês pegaram com chave, com tudo? Com a chave, eles abandonaram, mas só que a moto tava sem gasolina, não tava mais com gasolina mais não. Quando a gente percebeu a presença dos mesmos, a gente pediu que eles encostassem para uma revista, eles apreenderam fuga. Na fuga, inclusive, caíram da motocicleta e saíram saltando de quintal em quintal. E nós conseguimos pegar um deles embaixo de um banheiro e outro escondido no interior de uma residência, embaixo de uma cama. E as armas, a gente percebeu, a gente viu também a hora que eles dispensaram a arma, todas as duas armas, municiada e com mais munições no bolso. Agora, sargento, a ação de vocês teria sido simplesmente pela atitude suspeita dos dois? É, na verdade é um serviço rotineiro, né, do Grupo Águia. Quando a gente percebe dois motociclistas ou ciclistas, pessoas suspeitas pelo centro da cidade, a gente procura abordar. E como eles apreenderam fuga, não tínhamos dúvida que eles estavam devendo alguma coisa. E a moto já identificada como furtada? Exato. Segundo o Cacique, que é um militar, o proprietário da motocicleta, foi furtada ontem à tarde. E eu creio que ele já está chegando aí para recuperar a motocicleta. Da Central de Flagrantes, Marilson Maia, para o Gazeta Alerta.